Ainda em Pato Branco, por volta das 18 horas, em patrulhamento pelo bairro São João, em cumprimento da operação Moros, a equipe da Rotan, da Polícia Militar do Terceiro Batalhão de Polícia de Pato Branco, abordou um homem de 25 anos. Em vista pessoal foram localizados 2.162 reais em espécie. Além disso, foi localizado na residência do rapaz uma espingarda calibre 12 e diversas munições. Ah, a equipe da Rotan estava ali em patrulhamento no bairro São João. E avistou um indivíduo, do qual já era conhecimento da, da equipe, que ele, né, ele já tinha algumas passagens né, por disparo de arma de fogo, re realizou a abordagem do mesmo, é, ali fazendo uma, uma vistoria por fora da casa ali, é, viu pela janela várias munições espalhadas no sofá. Né? Então, mediante esse, esse flagrante aí, adentrou a casa, estava aberta, e ao lado do sofá também estava essa... Essa calibre 12, né, uma espingarda de grosso calibre, onde já tinha o conhecimento né, que ele utilizava ela para fazer disparos de arma de fogo, ameaçar pessoas. Né. Então a equipe Rotan é, deu voz de prisão mesmo e trouxe mesmo para o terceiro batalhão e está fazendo o boletim de ocorrência. Em relação ao dinheiro, por ser uma boa quantia e em espécie, a polícia imagina que possa ser oriundo da venda de drogas. Provavelmente, né? Esse dinheiro foi, foi aí adquirido pelo, né, através de, de venda de entorpecentes, né? Não nesse momento não foi é, achado nenhum entorpecente na casa dele, mas é, já é de conhecimento que ele, ele é traficante e possui várias passagens por ameaça. É, lesão lesão, lesão corporal, né? dentre outras.